I'm really happy YouTube doesn't know about Portuguese swear words. Oh, mal. Eita, the stage of a restaurante português. Não tens cozinha. Não tens um cu. Não deixa, tipo, escolher a pessoa. Não. Sei, é bem parvo. Pokémon é minha, foda-se. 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 Meu Deus. Support, faz support. Foda-se. Meu. Meu burro. Tu és meio burro. Eu não... Ai! Caralho! Puta que pariu. Meu! Ai, foda-se, burros. Que burros. É porque... Olha, o que é que tu fizeste? Caralho, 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 caralho. Filha da puta. Foda-se! Run! Merda. Went swimming into one of those, like, grados. Caralho. Mano, é só tão eu, querido, né? É, é mesmo bicho. How do you say faggot in Portuguese? Dica? I mean, fun loyal. Viado. Viado. I wanna be a viado. Ei, caralho. Eu. Caralho. Vamos fazer as batalhas privadas agora. A gente que mete os nomes mais... Foda-se, tipo, dá-me um brain stroke. Tipo, Nexus depois, tipo, body parting e tal. Há uma gaja qualquer que, tipo, acho que tem coisas bem out of pocket sobre mim, às vezes, no servidor. Eu sou eu. Não sabes quando as tuas aulas começam, não é? Onde é que está o filho da puta? Foda-se. O cabrão do teu amigo matou-me do nada. Ei, caralho! Olha aí, cabrão. Oh. Boa. Ah, caralho! I was having difficulties back then. Caralho. Ih, caralho. Ih, foda-se! Está tudo fodido. Para, caralho. Ih, caralho! Tem calma, moça. Ih, caralho! Ih, caralho. Foda-se. Filha da puta, meu. Vou cagar nessa água. Acabei de cair do nada. Deixa-te merdas. Deixa-te merdas! São 11 da noite. Epá, se quiseres vir, vem, mas... Ah, que não podes. Tens Covid. Vai à merda. Esqueci-me. Nem pensar. Se eu tivesse a Chanel, libertava-te em ti. Não, tu não querias isso. A Chanel pode apanhar Covid e ela pode morrer. Não, ela está com o meu pai. Ah, tá. Meu, é bem estranho. Eu... Ei, caralho! Merda. Ih, foste tu. Vais levar bem no cu, meu. Por causa disso, mas pronto. A minha história. Eu, quando eu fui para a uni, nós deixamos o cão com o meu pai por um tempo. Tipo, um ou dois. Por algum tempo. Até a minha mãe voltar e tal. E ele, tipo, nunca a devolveu. Sério? Já. Bem estranho. Ele agora tem uma bimbo nova qualquer. Uma namorada. Ei, caralho. É só agarrar na torre. Se és tu. O que é que está a usar? Que tu vais... Ah, ok. Estava a ver. Vá dia. Tive 17? Ok. Espera aí. Onde é que está? É um cabrão. Merece levar no cu, mas é. Onde é que tu vais? Onde é que tu vais, quebrão? Foda-se! Tira esse cu mal cheiroso daqui! Não! Eu peguei naquilo sem querer! Ai meu Deus, não me matem! Ei! Foda-se, que é isto? Passiva! Ah! Foda-se! Que é isto? Filho da puta! Sai daqui! Caralho! Trataste bem dos jackets. Esse é porque eu queria falar há tipo meia hora! Olha! Morre. Filho da puta, meu. Vou-te puxar os cabelos para chapéu. Eu vou-te roubar este chapéu de chunga, meu. Vem cá. Não digas merda. É, alguém já o fez para mim. Oh, pá, chega desta merda, pô. Vai brincar com a folha da tua frente. Ih, o gajo fodeu tudo. Ficaste com o cu bem aberto, meu. Caralho. O que o gajo fodeu? Quem é que se fodeu? O gajo. O jogo? Aqui flow? Ah, o Flow está connosco? Que é a nossa equipa? Peraí. Ah, eu estava com o Flow. Ninguém da cabrão. Caralho, só. Ei, caralho! Figa da brincadeira, cara! Minha figa. Ei, caralho! Que é isto? Opa, bem peito bem fedorento, está cheirando mal. Toma na bunda! Isto gajo? Não pai no horas. Ih, foda-se. Ih, caralho. Ih, foda-se. Vem cá, vais. Vai a puta que pariu! Como? O gajo é mau. O gajo é mau. Ih, foda-se! Ih, que é isso? Oh, má! Opa! Vamos zangar! Ai, foda-se!